Memorial da Vida. A tua alegria para sempre ficará marcada em nossas memórias. E o Deus que cuida até dos passarinhos cuidará de ti, porque Ele é Pai e te ama. Você foi um grande homem e um pai maravilhoso. Guardo sua memória viva dentro do meu coração. Na sua simplicidade, você se fez tudo para todos, e a tua consagração foi um exemplo de que é possível ser feliz servindo a Deus. Te amamos. Uma homenagem da Rede Selinalta de Comunicação.